Essa história já foi longe demais. Lula livre. Justiça, chega de palhaçada. Lula livre! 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 Ninguém pode parar o que é certo, ninguém pode parar o povo. Isso é temporário. Pela rua Guaicurus, eu vou tirar você desse lugar. Eu vou ver junto com vocês. Olha, a primeira vez que eu estive aqui foi só pra me distrair. Eu vim em busca de amor. Foi então que eu me conheci. Naquela noite fria, em seus braços, meus problemas esqueci. Olha, a segunda vez que eu estive aqui pra distrair, eu senti saudade.